Mas que cara? Olá, nós somos Connors, da CyberLife. Eles nomearam todos vocês de Connor? Eles não precisam mais da gente, então nós não temos aonde ir. Talvez isso ajude a diferenciar vocês. O seu Connor nos informou que nós podemos ficar com você por um tempo. Por que eu me sinto cuidando de uma ninhada de filhotes? Ah, e eu também tenho um irmão caçula, tenente. Podemos ficar com ele? É o quê? Esse pé no saco, Reed, é o teu parceiro agora. Ele vai tomar conta de você. Saudações, pé no saco. Eu sou o RK-900. Prazer em conhecê-lo. É o quê? Eu tenho que tomar conta desse C3PO emo aí agora, né? Ah, tá de sacanagem. Tenente, eu acho melhor espalhar mais cartazes. Ah, qual é? Dá um tempo.